E aí galera, beleza? Seja bem-vindo ao canal Onyx Games. Eu sou o Onyx e no vídeo de hoje jogos que valem a pena, Tape 71. Espero que você curta esses três jogos selecionados. Não esqueça de avaliar, deixando seu like e sua inscrição. E bora começar! Um Digimon desconhecido chamado Erismon apareceu no seu smartphone. De repente, uma força misteriosa conhecida como Ataque Espirais. Esse é o conto do seu Digimon Re-Arising. Mergulhe na história de novos rostos e velhos amigos neste RPG. Uma história completamente original que segue Digi escolhidos e Digimons à medida que crescem e aprofundam suas amizades. Novos personagens desenhados e ilustrados. Um dos criadores de personagens originais da série animada Digimon. Assista ao Digimon interagir e jogar junto com sua digital personalizada. Conecte-se com outros domadores e trabalhe em direção a objetivos comuns. Crie uma equipe de Digimon personalizada e prove o poder de sua amizade em batalha em tempo real de até 5 versus 5. Entre em confronto no Battle Park e junte-se a outros Digi escolhidos contra o poderoso Digimon em Clash Battle. Ajude seu Digimon a exercitar-se, escute seus pedidos exclusivos e desbloqueie o caminho para a Digievolução. Se você crescer perto e forte o suficiente, eles podem até Mega Digivolver. Minecraft Dungeon é o próximo jogo de RPG de ação e aventura desenvolvido pela Mojang AB, Xbox Game Studio e Double Eleven. O lançamento está previsto para o segundo trimestre de 2020 no PC, Nintendo Switch, PlayStation 4 e Xbox One. O jogo suporta até 4 jogadores e apresenta várias novas armas, itens e monstros, bem como uma variedade de ambiente para explorar e uma missão abrangente que farão os jogadores enfrentarem um antagonista principal chamado Ark Lager. O jogo tem missões e locais específicos juntamente com elementos gerados proceduralmente. O jogador não está restrito a uma classe e pode pegar mais armaduras ou armas e usá-las. Os jogadores não constroem ou exploram parques. O jogo é focado em ação e aventura. O jogo ocorrerá acima e abaixo do solo. Os jogadores podem reproduzir os níveis que venceram anteriormente. Existe algo semelhante ao mundo central. Os níveis são gerados proceduralmente e Mojang está pensando em usar World Seeds. Também haverá golems importantes
que são novos monstros que fogem do jogador e devem ser atingidos várias vezes antes de serem coletados. Atualmente, seu uso é desconhecido. Blood Edge é o futuro game de ação do gênero hack slash desenvolvido pela Ninja Theory e publicado pela Xbox Games Studios, exclusivamente para Xbox One e Microsoft Windows, com lançamento para 2020. Um teste alfa foi feito em 27 de junho de 2019 para os inscritos no site. Existem 12 personagens para escolher, todos com ataque corpo a corpo, com alguns deles tendo ataques de alcance também. Todos os personagens são de uma das três classes, assassino, suporte ou tanque. Existem três barras para diferentes habilidades que diminuem quando você usa uma habilidade conectada a ela. Cada habilidade também tem seu próprio período de resfriamento. Galera, esses foram os três jogos que eu separei para te mostrar hoje. Espero que você curta bastante. Não esqueça de avaliar, deixando seu like e a sua inscrição. E a gente se vê.